Fala pessoal, estamos aí na grande final do torneio individual. O jogo está 3 para o Jailson, 1 para o Jardel. A grande final. Entrei agora na live. Estamos passando pelo Amigos da Bocha de Chapecó, lá no fundo com o Áureo, e pela Gerensight TV. O jogo está 3-1 para o Jailson contra o Jardel. Vai pro tiro novamente o Jailson. Errou de novo. Pessoal, o jogo está 3-2 para o Jailson contra o Jardel. É a grande final. Jailson e Jardel na grande final. Pegou o Rafa o Jailson. Tá no YouTube também, Fernando Flores. Tá no Face e no YouTube. Pode escolher aonde quer assistir, hein? Ô, Matheus! Matheus, Patrick Dal Bosco mandando um abraço, hein? Fala, Tique! É o Tique! Vai rafar de novo o Jailson. O jogo tá 3-2 para o Jailson. Errou! Grande final, Jailson contra Jardel. Fala Andrei, Andrei Maschio, diretamente de Toledo, Paraná. Um abraço, amigo. Compartilhem, pessoal, compartilhem essa grande final. Não fez o ponto ali o Jailson. Jailson ganhou do Zapata 12-1, ganhou do Gilberto 12-5. E tá na grande final. O Jardel ganhou do Barba e do Garcia aqui nessa cancha. Na verdade, o Jardel é a quarta ou quinta partida na cancha e o Jailson é a primeira. Mas é a grande final. Tá 3-2 para o Jailson. Thank you.
Matheus! Jardel joga, joga firme, se pegar o balim dá três. Deu só uma, se pega o balim, pode dar três. 3 a 3 é o placar, 3 para o Jardel, 3 para o Jailson, pessoal, é a grande final. Mayra Isabel, Aldair José Rudenas, famoso polonês, o bicho é bom. Leonir Marcos, Missal, um abraço aos amigos aí, prestigiando a live. É, seu André Rocha, Casarim deu show aí. Eliminou o Puca, eliminou o Louco, quase eliminou o Gilberto. O bicho é bom, Andrezinho. E vamos de Rocha Agronegócio pra turma aí. Rocha Agronegócio é uma empresa especializada no comércio e representações de insumos agrícolas. A Rocha Agronegócio está localizada na Vila Goulart, em Rondonópolis, Mato Grosso. Telefone 66-3426-5763. Rocha Agronegócio, o melhor negócio para o produtor rural. Vem se tornando referência no estado de Mato Grosso, distribuindo os melhores trigos e produtos para seus clientes. Grão de Ouro, sempre perto de você. Olha ali o ponto do Jardel. O jogo está 3 a 3 no placar. Bom, tá. Belo Rafa do Jailson. Estamos em Chapecó, Santa Catarina, tchê. Olha aí, ó, bodegueiro cururu aí, ó. Perfeito, Rafa do Jailson. Uma bocha tem o Jardel. Se colocar, vai 4 a 3 no placar. O jogo tá 3 a 3, pessoal. E não fez o ponto Jardel com a última bocha, hein? O jogo tá 4 a 3 para o Jailson, hein? Fala Mumu, grande Mumu, um abraço ao amigo. Da 4 a 3, a grande final para o Jailson. O cara vai perder uma vida de certo por causa dos mortos.
Como é que vai perder vida dando 6 bochas, velho? Pode dar 9 que ela ganha. Olha o Rafa do Jardel, hein? Belo Rafa do Jardel. É, meu amigo Zé, grande Zé. Ô Zé, já que tu chegou aí, Zé, olha isso aqui, Zé. Desde 1979, a Alfa Blue Loteadora atua no mercado imobiliário. Somos especialistas em loteamentos e condomínios fechados. Venha nos conhecer, traga a sua área e vamos fazer uma parceria de sucesso. Acesse alfablue.com.br. Entre em contato conosco. Olha aí, meu amigo José Carlos Mai Cardoso, meu amigo Zé, Alfa Blue. O bicho é bom. Jailson joga e faz o ponto, Jailson. Compartilhem, pessoal, compartilhem, meus amigos. Um grande abraço a todos aí, nossos parceiros, apoiadores. Meu amigo Zé aí é parceiro da Gerensite TV. E vamos com tudo para 2023, Zé. Olha o ponto do Jardel, hein? Jailson vai ter que rafar. Perfeito! Perfeito, Rafa, do Jailson. Uma por uma, o jogo tá 4-3 pro Jailson. Não sei se fez, hein? Não sei se fez o ponto, Jardel, hein? É a grande final, Jailson contra Jardel. Jardel ganhou do Gugu. Ganhou do Garcia, ganhou do Barba, Jailson ganhou do Thiago, ganhou do Zapata, ganhou do Gilberto, então não tenho o que falar. Duelo de gigantes, pessoal. Uma bocha apenas, 5-3 é o placar. 5 para o Jailson, 3 para o Gilberto. Yeah.
É, o jogo tá 5-3. Não, o Wildemar não quer saber do individual. Ele ganhou lá em Chopinzinho, pessoal. Tá ali ele, ó. Não quer saber de simples mais. Vai se aposentar. Esse Wildemar não tá pra brincadeira. Quase que eu realizei meu sonho lá em Chopinzinho. Jogar a final com ele. Mas não deixaram. Olha o ponto do Jardel, perfeito. Vai ter que atirar o Jailson. Tá 5-3 pro Jailson nessa grande final, hein? Vai pro tiro, Jailson, bochada perfeita do Jailson no quadrado, pessoal. Que espetáculo de bochada do homem. É, o bicho é bom, pessoal. O Jailson é uma máquina. Vai jogar pra dois o Jailson, hein? Ou não? Queimou a bocha o Jailson. Uma por uma, né? Ele quis vir a ponta, tava duas por uma. É, tava encoberta a bocha, na verdade. Teria que atirar novamente. Poderia dar dois tiros, sim, mas era difícil. Jardel tem uma ainda, hein? E vai fazer o ponto, hein? Ou não? Ai, ai, ai. Não sei se fez o ponto, hein? Gilberto perdeu pro Jailson na semifinal. E o Garcia perdeu pro Jardel na outra semifinal. Entre os seis, o Jailson ganhou do Zapata 12-1. Daí pegou o Gilberto, ganhou 12-5. O Jardel ganhou do Barba 12-6, o 7. Daí pegou o Garcia 12-6 também. Então Jardel e Jailson derrubaram o Barba, Garcia, Gilberto e Zapata entre os seis melhores da competição. Este bailado de agora é a primeira canção. A dos fãs que nos agarram, a flor da primeira. Não fez o ponto. O Jardel. Ela por sempre ganhar as pessoal, olha os cantores aí, ó. Como isso, vai lá cantar? Olha os cantores. O jogo tá 5-4 pro Jailson. Esse bailado de agora é muito.
onde parou a bocha azul ali, pessoal. Não sei, acho que fez, hein? Fez o ponto ali, o Jailson. Não fez o ponto ali. Oswaldo Carvalho, viu? Pode ter estragado, mas esses dois jogadores aí estão rafando pouco, hein? Estão só no tiro. Zapata e Jailson não rafaram, só foram a tiro. Depende do jogador, hein? Balinho, o Jardel se salvou, hein? Não passou o Rafa lá atrás, hein? Bocha verde, hein? Se pegar bem, pode fazer 3 ou 4 bochas. Duas ou três bochas, pessoal. Estão medindo para 2 ou 3, hein? E o bicho é bom. Viu?
segunda e duas. Medida para três, pessoal. Estão medindo aí. Jogo tá 6-5 pro Jardel, pessoal. Jogo tá 6 pro Jardel, 5 pro Jailson, 6-5 o placar. Fala Topo, grande Topo, a máquina Marmentini de Quilombo. Rafa, Jailson. Bola fora de cancha. Jailson aplicou uma lambreta no Zapata, hein? Jailson ganhou o jogo na primeira jogada. Zapata ia fazer 4, Jailson meteu o balinho fora de cancha. Aí depois o Zapata veio atirar o balinho e foi rafar. Aí tomou 4.
esse é o detalhe do jogo, hein? Aproveitou. Vai Rafael Jailson, se pegar o balinho é bom, se pegar a bocha é bom. Perfeito, Rafa do Jailson. 6-6 é o placar. A bocha do Jailson, jogo 6-6, pessoal. Ainda bem que mesmo ponto, Jardel. Perfeito ponto do Jailson. Vem pro Rafa Jardel. Ai, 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 Jardel. Beliscou lá atrás, hein? Ô pessoal, o seguinte, ó, eu tô com um probleminha no meu aparelho aqui, que ele superaquece, tá? Ele superaquece, daí ele não aceita a bateria, não aceita a carga. Então assim, ó, se por um acaso travar as baterias aqui, daí vocês assistam pelo áudio, amigos da Bocha de Chapecó, o restante da partida, ok? É que ele superaquece, né? Eu uso o Prasme Live, que é o aplicativo aqui, e ele trava. Daí ele não aceita mais carga, não aceita mais bateria. Se ele cair, vão lá no Amigos da Bocha, lá com o áudio, e vocês assistem daí o resto da partida, beleza? Só pra avisar vocês aí. É, Jailson tem duas bochas, última bocha do Jardel, hein? Jogo 6-6. Depende muito dessa bocha aí. Não tem o que fazer, pessoal. O telefone superaquece, não tem o que fazer. Jailson tem duas bochas, Jardel não tem mais nenhuma. O jogo tá 6-6. Estamos aí com 600 aparelhos quase conectados, então assim, ó, vão lá para a página do áudio, se cair, né,
a transmissão, porque ele não aceita carga. O telefone não aceita mais carga, ele trava. Chega aqui, lindo. Passou Rafa do Jailson. Passou Rafa do Jailson, pessoal. Vai de novo. Se pegar, faz uma ou duas. Se errar, paga uma. Um ponto. 7-6 para o Jardel. 7-6 é o placar. É isso aí, pessoal. 7-6 é o placar. Qualquer coisa, então, vão para a página do Amigos da Bocha lá que o Auro tá filmando, beleza? O telefone não tá aceitando mais carga e tá travando aqui, hein? Ele vai travar. Vai travar o bicho, não tem o que fazer. Já conheço a peça aqui. Chega a transmitir. Travou.